Dentro da pichação aqui, vamos bater. Fala, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperadora Linha Verde. E hoje estamos aí com uma Land Rover Discovery. Tá fazendo os amortecedores traseiros, já vou mostrar ali para vocês. Também daqui a pouquinho a gente vai fazer os amortecedores aí dessa Tucson. Quero ver se eu gravo essa Tucson. A Tucson tem vários detalhes na suspensão. Quem trabalha com suspensão sabe a dificuldade que é para acertar a perfeição de barulhos na Tucson. Dá bastante trabalho aí. Está desmontando a embreagem do Audi, a embreagem aqui do Nissan Tida Versa. Não, aqui é a Livina. Aqui é o Siena também a embreagem. Aqui é a embreagem do Classe A. A gente tem a facilidade de trocar a embreagem sem descer o câmbio. Aqui também vai ser a embreagem. Hoje tem bastante embreagem aqui. Chery ali também, embreagem. E aqui a X35 amortecedor também. Então, bastante embreagem, bastante amortecedor aí pra gente. E vamos pegar ali desmontado o amortecedor aqui da Discovery. Deixa eu apontar a câmera aqui para Discovery. O Júnior já está montando ali. Esse amortecedor foi feito por baixo. Mostra a solda aí certinho. A gente fez o detalhe por baixo, as válvulas estavam todas estouradas. O Júnior vai montar. Esse daí não tem segredo para desmontar, né, Júnior? Não, esse aqui é bem simples. Não precisa desmontar nada pro lado de dentro do carro. As outras Land Rover mais antigas tem que desmontar a parte de dentro. Essa não, essa já tem o acesso do coxinho aqui por fora. Ela vai na balança inferior aqui e na carroceria. Esse carro é bem mais simples de desmontar. Então estamos aí com o amortecedor do outro lado aqui, ó. Vou mostrar o detalhe também, a gente abriu por baixo esse. Foi feito por baixo. Por cima continua o tamanho original ainda. Vou pegar aqui para ver que está desmontado, ó. Tá fora o amortecedor. E assim, pessoal, deu para ver um pouquinho sobre a nossa oficina. Recuperador Linha Verde, nós temos treinamento aí de recuperação de amortecedor e embreagem. Na parte de amortecedor a gente trabalha com bastante carros da linha Premium, linhas importadas. E aí tá mais um exemplo. O X35 também é um carro aí top de linha. Então a gente trabalha com bastante carro da linha importados. E ficou bacana aqui que esse carro aqui, para quem tem a Land Rover, já viu que o problema é crônico nos amortecedores traseiros. E para quem é aluno, a gente gravou essa aula aí para poder passar para o nosso treinamento online de amortecedores. Beleza, rapaziada? Segue nosso canal aí, dá um joinha pra gente. Até o próximo vídeo.